Fala galera, o que eu vou testar hoje é esse par aqui da Mooer, ó. É um Power Baby Bomb de 30 watts e um Pré 004 Day Tripper. Ele é na linha, claro, do Vox, né? 9 volts, esse aqui é 18, 24 volts. Ele vem com a fontezinha, né? Tipo de laptop. E ó, eu usei no teste ele aqui, ó. Às 9 horas e a chavezinha no warm, tem a chave warm e bright. Aqui tem o EQ, tremolo, mid, bass, volume e ganho. Aí você pressiona a luzinha, ele salva a equalização, volume e tudo. E aqui você muda do clean pro crunch, do canal 1 pro canal 2. Esse é um mais low gain, porque é em cima do Vox, mas eles têm outros em cima do 5150, eu vejo muito, né? Tem outras séries bem bacanas. Cara, muito legal para dar aula, muito legal para ter de backup. Se você vai tocar, tá muito tempo longe, né? Na estrada, é sempre legal a gente ter um backup de alguma coisa. Como é difícil levar dois amplos, eu acho que isso aqui salva de forma interessante a vida da gente. Beleza? Qualquer dúvida, manda aí e a gente vai tentando solucionar. Só para dar uma mostrada. Tá ligado nessa caixa 4 de 12 com falantes Eminence? O que que acontece? Eu liguei nela porque todo mundo pergunta, mas esse negocinho pequenininho toca uma caixa grande dessa? Toca. Né? Normalmente eu usaria aqui porque o barulho é menor, na verdade eu não quero ficar surdo. Mas só para falar que ele vai funcionar no ensaio, dependendo do seu batera. Sempre depende do batera, tá? Mas vamos dar uma olhada. Aqui, ó. É o clean dele. Eu tô com um pouquinho de ruído por causa de fonte, tá? Normalmente não tem tudo isso de ruído, tá? Ó. A sonoridade dele, do clean dele, né? O que seria o clean do, entre aspas, Vox, né? Acredito que o AC30, né? E daí agora ele tem o crunch. Claro que eu posso sujar mais ou sujar menos, eu fiz uma configuração razoável. Ele tem as versões high gain, né? Do 5150, né? Marshall, vários outros. Eu comprei o Vox porque eu não tenho nenhum amplo na linha Vox, eu queria uma coisa diferente. Mas olha. Praticidade é que ele cabe os dois juntos, né? O power e o pré cabem na palma da mão.
Eu não sei se eu usaria num show, mas para dar aula é legal. E eu levo eles no show, só que de backup. Por melhor que seja o nosso equipamento, a gente nunca sabe se um dia ele vai falhar ou não, né? Então eu levo eles no case da guitarra, ali no compartimento ali, que a gente leva alavanca, essas coisas. Porque é muito difícil levar dois amplos, né? Então fica ali, nunca precisei usar. Mas dá para dar uma ensaiada, já ensaiei com ele já. Já dei muita aula com eles. E eu levo ele nessa. Uso ele mais nessa questão de levar para backup, né? Então, ó. A dica que eu daria, se você quiser uma coisa bem compacta e fácil de levar, um desse, faz uma caixa compacta. Se quiser um de 12, a dica é coloca um de 12 de alnico, que ele é bem leve. Ele é um pouquinho mais brilhante. Para os caras do metal não vai rolar tanto, mas para quem curte essa pegada strato, vai ser interessante. Vai ser um equipamento super leve. Para gig pequena, pô, dá pra um monte de gig isso aqui. Tá alto pra caramba, aqui tá no volume 3. Claro que o power ele vai distorcendo um pouco conforme você aumenta o volume. Então eu acho que é isso que dá uma sonoridade de transistor mais legal. Porque às vezes a gente vê aqueles amps transistor que tem um som super clean, você coloca no 10 e é super clean, mas não, é meio pasteurizado, né? Esse power aqui ele dá uma sujada. E outra coisa, se você tiver um set de pedal legal, se for só para quebrar o galho, só o power já resolve. Não precisa nem do pré. Não, o pré você vai ter os EQs ali, mas ele manda um flatzão legal. Dá para resolver bastante. Quando ele chegou o power antes do pré, eu ligava ele direto no, na. Eu tenho um set pedal 4. E ficava bem bacana, não ficava devendo nada. Mas ó, o drive. Equalizações dos volumes separados, você pressiona o botão e segura, que ele dá um. Que ele salva. Isso é legal. E tem uma emulaçãozinha de falante no pré, né? Dá um boost, ó. Clipou tudo agora, né? Então ele reage bem, eu achei super bacana, resolve ainda mais hoje em dia que você é meio correria, né? E se você precisar de um backup, eu acho super bacana, o custo-benefício e principalmente o formato de carregar. Claro que para compacto agora a Mooer lançou outros e para mim o grande compacto assim em formato de pedal que é amplo também é o Blue Guitar que eu testei e achei fantástico. Pena que não comprei. Mas aquele lá para mim é o top. Isso aqui é mais para quebrar um galho, na minha opinião. Mas dá para fazer assim uns tampos legais com ele. Abraço, galera.